crianças, tudo bem com vocês? Hoje é nossa aula de português. Estamos começando uma semana de aulas e temos uma novidade para vocês nessa semana também, que é o Eli, que veio fazer a interpretação das nossas aulas, como eu já falei para vocês semana passada. Mas quem não assistiu vai conhecer hoje o Eli, tá bom? O Eli, ele é intérprete de Libras e ele veio aqui para apresentar a nossa aula para as crianças que são surdas, que não sabem, não conseguem, não é que não saibam, não conseguem escutar. Então elas visualizam a TV, mas elas não conseguem entender o que a Tia Cris está falando. Por isso nós temos o Eli, que veio trazer justamente essa parceria da fala, da língua falada, né, da língua portuguesa, com a Libras, que é a língua de sinais, tá bom? E aí eu já estava aqui conhecendo um pouquinho sobre a Libras e lembrei que eu tenho um sinal, vocês sabiam? Vocês sabem o que é um sinal? É o nome da gente em Libras, que a comunidade surda nos batiza, nos dá, para que a gente possa ser identificado quando nos perguntarem o nosso nome. Então, qual é o sinal da Tia Cris? Olha só, o meu sinal é esse, Cris, certo? E como é o meu nome em Libras? Utilizando a datilologia, prestem atenção, depois vocês vão aprender o nome de vocês também quando vocês tiverem aula de Libras. Olhem só, C-H-R-I-S-S-T-I-A-N-A. Viram? Cristiana é o meu nome, certo? Pois agora vamos para a nossa aulinha? Olhem só, o que teremos hoje? Trava-línguas, leitura e interpretação, vamos fazer também análise linguística. Nós vamos conhecer uma letra nova e palavras, vamos procurar, vamos lembrar de palavras que iniciam e que também tenham essa letra na sua formação, tá bom? E no final, nós vamos ter a nossa atividade do dia. Olhem só, vamos brincar de trava-línguas? O que são trava-línguas, Tia Cris? Tia Cris trouxe aqui um conceito que nós já estudamos ele. E só pra gente relembrar, tá bom? Os trava-línguas são textos divertidos, que se repetem alguns sons. Por isso, são difíceis de serem pronunciados de forma rápida e fazem parte da cultura brasileira. Vocês lembram do doce? Do trava-língua do doce? O doce perguntou pro doce qual é o doce mais doce? O doce respondeu pro doce que o doce mais doce é o doce de batata doce. Lembram? O tempo perguntou pro tempo quanto tempo o tempo tem? O tempo respondeu pro tempo que nem o tempo sabe quanto tempo o tempo tem. Então, eu preciso falar bem rápido e como as palavras se repetem, as letras e os sons, a gente às vezes tende a tropeçar nas letras, travar a língua. Por isso, o nome desse gênero textual é trava-línguas. Lembraram? Hoje vocês vão conhecer o trava-língua que fala de um jabuti. Vamos lá? Vamos conhecer? Olha só, Tia Cris vai ler devagarinho e depois a Tia Cris vai ler um pouco mais rápido, tá bom? Então, olha só. Como é o nome desse trava-língua? Vamos ler comigo? O jantar do jabuti. O jantar do jabuti? Isso mesmo. O que será que aconteceu no jantar do jabuti? Esse texto, esse trava-língua, ele é do domínio público, tá? Ninguém sabe quem escreveu. Então vamos lá, continuando, vamos para o texto. O jabuti chamou a juriti para jantarem juntos. Eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Depois disseram:
Jantar como esse não há. A gente não consegue perceber as rimas quando a gente lê devagarinho, tá? Nós vamos perceber quando a gente fala, quando a gente recita o trava-língua de uma forma mais rápida, tá bom? Agora a tia Cris vai ler sozinha, certo? O jantar do jabuti. O jabuti chamou a juriti para jantarem juntos. Eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Depois disseram, jantar como esse não há. Olha só, tem rima nesse trava-língua? Sim, tem rima no trava-língua. Olhem aqui, ó. Jatobá rima com A. Certo? Jatobá rima com A. Agora, vamos conhecer um pouquinho mais sobre esse texto? Vamos realizar uma leitura com interpretação? Vamos? Olhem só, a nossa leitura e interpretação do texto, tá bom? Quem foi que fez um jantar? Vocês sabem me dizer? Nesse jantar, quem era o dono? Quem era o anfitrião do jantar? Era o jabuti, não era? Porque olha aqui, o título do texto, o nome do texto já fala. O jantar do jabuti. Então, o jabuti chamou a juriti para jantarem juntos. E o que que eles comeram? Eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. E depois eles disseram o quê? Depois que estavam de barriga cheia. Jantar como esse não há. Agora eu pergunto para vocês. Que animal o jabuti convidou para o jantar? Hã? Qual foi o animal que o jabuti convidou para o jantar? Olhem só a imagem dele. Ele é uma ave. Ave. Vocês conhecem outras aves que nem esta, tá? Parece um pombinho, mas não é um pombinho. É uma juriti. Olha aqui o nome, juriti. Quantas vezes eu abro a boca para falar a palavra juriti? Juriti. De novo, juriti. Três vezes, tá? Vocês conheciam uma juriti? Já tinham visto? Tia Cris já viu várias sobrevoando lá na gangorra, lá no interior dela. Sabiam? Pois é. Agora, prestem atenção na próxima pergunta. Quais frutas eles comeram durante a refeição? Eles quem? O jabuti e a juriti. Eles estavam jantando e o que que eles comeram? Vocês lembram quais eram as frutas? Lembram? Tchan, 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 tchan. Que fruta é essa? Isso mesmo, caju. Olha só o nome do caju. Caju. E essa fruta? Tia Cris ama essa fruta. Que fruta é essa? Jaca. Olha só. As jacas são enormes, minha gente. E na jaqueira, elas ficam lá em cima, lá em cima, lá em cima. Deus o livre de cair na cabeça da gente uma jaca dessas. Que fruta é essa? Ah, tia Cris, essa fruta eu não conheço. Será que vocês, alguém de casa lembra? Pode ser que a mamãe e o papai conheçam. Essa fruta chama-se jenipapo e ela é comum na nossa região, sabia? Não na cidade, mas no interior, nas matas, porque ela é uma fruta que nasce naturalmente, tá? Sem ter plantação, nada, tá bom? É uma fruta silvestre, é o jenipapo. E a juriti, o jabuti, ó, amam jenipapo. E que fruta é essa? Parece um amendoim, mas não é. Sabe como é o nome dela? Da fruta que também foi comida pelo jabuti e pela juriti? É o jatobá. Olha aqui. Jatobá. Não conheciam? Vocês lembram que na aula passada nós falamos de curiosidades? Então hoje também nós estamos vendo algumas curiosidades.
frutas que são comuns na nossa região, mas que vocês não conheciam, não era? Então, o jenipapo e o jatobá. Agora, olhem só, vamos olhar para o texto. Muitas palavras do texto começam com uma letra específica. Que letra é essa? Prestem atenção, olha aqui, a tia Cris vai passar novamente o laser para que vocês observem, olha só. O jantar do jabuti. O jabuti chamou a juriti para jantarem juntos. Eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Depois disseram, jantar como esse não há. Que som é esse que se repete em várias palavras? Ó, z, z. Olha aqui a letrinha, olha. É a letra J, z, de jabuti e de juriti. Que legal, não é? Essa letrinha, mas ela também é letra... Essa letra pode escrever nomes de pessoas. Com essa letra maiúscula, olha só, João, José, Janaína, Jamaica, Jéssica, viram? Vocês conhecem alguém que o nome começa com a letra J? Conhece? Não? Então procurem na vizinhança, na família de vocês, alguém que começa com a letra J. Na minha casa tem o meu José, que começa com a letra J. E o meu papai também começa com a letra J, que o nome dele é José também, tá? Vamos para a nossa análise linguística? Vamos estudar as palavras que nós utilizamos nesse texto, nesse trava-língua? Vamos? Então, nós temos aqui duas figuras dos personagens principais desse texto, tá? Que foram jantar. Onde foi que eles foram jantar? Foi na casa da Juriti ou foi na casa do Jabuti? Na casa do Jabuti. Foi ele que fez o jantar, não foi? E convidou a Juriti. Então, olha só. Vocês já viram no texto o nome Jabuti e o nome Juriti. Agora a gente vai vê-los isoladamente, tá? Olhem aqui, ó. Jabuti. Prestem atenção. E agora, olha só. Juriti. Será que esses dois nomes rimam? Jabuti, Juriti? Sim, eles rimam. Eles terminam com o mesmo som. Ti. Certo? Rima também com outra palavra. Por exemplo, buriti. Buriti rima com jabuti e com juriti. Mas buriti não começa com a letra J, certo? Então, olhem só. A gente tem aqui o J de jabuti e o J de juriti, certo? Nós temos também outra semelhança nessas duas palavras, que é a quantidade de letras, aliás, a quantidade de sílabas, mas também de letras. Vocês lembram que nós já contamos quantas vezes a gente abre a boca para falar a palavra juriti? Vamos relembrar? Juriti. Três vezes. Agora eu quero que vocês me digam quantas vezes a gente abre a boca para falar a palavra jabuti. Me digam aí, jabuti, olha só que coincidência, também tem três sílabas, três pedacinhos da palavra, tá bom? Jabuti e juriti tem três sílabas, as duas. Outra coincidência, outra semelhança entre as duas palavras é que elas terminam com o mesmo som, por isso que elas rimam. Então a gente tem aqui, olha, o ti, ti, e no na juriti tem ti também. Olha que legal. Tia Cris, por que que a gente faz a análise dessas palavras? A gente precisa estudar as palavras assim, porque a gente precisa entender que na língua portuguesa nós utilizamos letras
que precisam estar juntas com outras letrinhas para formar sons, que é justamente a formação da palavra, tá bom? Então, uma palavra é formada por letras, por sílabas, por sons. Então, não basta eu ter só uma letra. Por exemplo, só o J. O J vai me dar... É uma palavra? Não. J. Não. J tem um som. Qual é o som do J? Z, z. Que junto com as vogais, ele forma sílabas. E que junto com outras sílabas, vai formar palavras, tá bom? Então, o J, ó. Z, mais o A. Já. Olha aqui, ó. Tia Cris mostrar... Falar e mostrar, ó. Já. Se eu tiver só o J, vai ficar z, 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 z. Não pode, né? Então tem que ser já. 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 Certo? Aqui, ó. O J sozinho. Z, z. Não pode. Então, ju. Ju. E aí, se eu pedir pra vocês, pessoal, agora vocês vão ter que me dizer palavras que começam com já. Aí vocês vão pensar e vamos lá, dizendo palavras com já. Janela. Jaca. Janaína. E aí por aí vai, tá bom? Com palavras com ju. Ju, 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 ju. Juriti. Júlia. Tem mais? Tem, já, já. A tia Cris vai mostrar pra vocês, tá bom? Então, vamos aqui. Animais que começam com a letra J, tá bom? Olha aqui, eu já tenho aqui um animal que começa com Ju, tá? Mas antes, tem um animal que começa com Jó. Que animalzinho é esse, lindinho, que tem lá no jardim? É a Joaninha. Olha aqui, ó. Joaninha. Certo? Vamos ler juntos? Joaninha. Joaninha. E que animalzinho é esse aqui? Que animal é esse? É o jumento. Olha só, jumento. Os dois começam com a letra J, certo? Olhem só esses animais. Que animal é esse? Vocês lembram dele? Vocês já viram ele em algum lugar, na TV, em reportagens, em filmes? Viram? Ele é um javali. Olha só. Javali. É um javali. E esse aqui, nós estudamos na semana passada as curiosidades sobre o jacaré. Lembram? O jacaré do Pantanal. E esse animal aqui, olha só, é uma jaguatirica. O nome é enorme, olha. Assim como é feroz. Ele é bem feroz, é uma jaguatirica, tá? Uma jaguatirica negra. Ele também é comum da nossa região, sabia? Ele é um animal da Caatinga. É encontrado na Caatinga. Será que tem mais animal com a letra J? Olha só quantas curiosidades sobre a letra J. Tem. Vocês querem ver? Vamos ver? Olha só. Esse animalzinho aqui, olha. Vocês sabiam que começa com a letra J? Você pode estar pensando que é um periquito, que é um papagaio, mas não é. É uma jandaia. Olha só. Jandaia. Jandaia. Isso daqui. Que animal é esse? É uma jararaca. Ui, tia Cris tem pavor de cobras. Ainda mais de uma jararaca. Viu? Jararaca também começa com a letra J. Olha que legal. Então, nós descobrimos hoje que nós temos animais que começam com J. Vamos lá? Vamos rememorar os animais? Joaninha, jumento. Qual foi o outro? Hã? Olha só. O javali, o jacaré, a jaguatirica,
a jandaia e a jararaca. Mas além desses, nós temos outros dois animais que apareceram no nosso trava-língua. Qual foram? Quais foram? O jabuti e a juriti. Muito bem, palmas para vocês. Agora nós vamos para a nossa atividade do dia, tá bom? Vamos lá? Para a gente lembrar que a gente precisa sempre estar fazendo a contagem das letras e a contagem das sílabas, além de fazer a leitura das palavras, tá bom? Então, quantas vezes eu escrevo, quantas letras tem, olha só, quantas letras tem e quantas vezes eu abro a boca, tá bom? Então, olha a primeira figura. Que figura é essa? É um caju. Olha a palavra caju, vamos ler? Caju. Vamos contar quantas letras tem? Vamos lá? Uma, duas, três, quatro. Tem quatro letrinhas. E quantas vezes eu abro a boca para falar a palavra caju? Caju. Duas vezes. Muito bem. E olha só a próxima figura. Vocês lembram que figura é essa? Que fruta é essa? Lembram? É um jenipapo. Olha só. Jenipapo. É uma palavra grande, não é? Diferente do caju. Quantas letras tem no jenipapo? Vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem oito letras. E quantas vezes eu abro a boca para falar a palavra jenipapo? Vamos lá. Jenipapo. Quatro vezes, tá? Muito bem. E essa próxima fruta? Que fruta é essa que a gente não conhecia e que ficou conhecendo hoje? É um jatobá. Olha aqui. Jatobá. Quantas letrinhas tem na palavra jatobá? Vamos ler? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis letrinhas. E quantas vezes eu abro a boca para falar jatobá? Jatobá. Três vezes. Palmas para vocês, olha só. Gostei de ver. Então, hoje nós aprendemos sobre a letra J, conhecemos palavras, nomes de animais e de frutas com a letra J. Nós também conhecemos o trava-língua. Como foi mesmo o nome do trava-língua? O Jantar do Jabuti. E esse texto está no livro de vocês, tá bom? Tem uma tarefinha também no livro de vocês, que se vocês não fizeram ainda, vocês vão fazer com o auxílio do professor de vocês, tá certo? Então, eu espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje e eu espero vocês na nossa próxima semana. Tchau, pessoal! Olá, crianças, tudo bem? Preparados para a nossa aula de hoje? Na nossa aula de hoje de língua portuguesa, nós vamos trabalhar um gênero textual chamado notícia. Eu acho que vocês já devem ter visto, ouvido várias notícias, né, no seu dia a dia. E também lá na escola, quando a professora trabalhou, eventualmente, em algum momento, uma notícia com vocês. Mas vamos hoje aprofundar um pouco mais sobre esse gênero textual, observando as características, como produzir uma notícia, a importância que tem uma notícia, tá certo? Então vamos lá. Como sempre eu faço, a gente precisa entender o conceito, né? O que que eu sei sobre notícia. Então vamos ver aí o conceito de notícia. Então, é um gênero textual jornalístico e não literário. O que significa isso, professora, não literário? É porque quando a gente fala em literatura, a gente fala em arte, a gente fala em estética, a gente fala em imaginação, criatividade.
No texto jornalístico, que é a notícia, não cabe esses aspectos. Por quê? Porque tem que estar relacionado com o real, com o que acontece na vida real. Então, é uma notícia verdadeira, é uma mensagem, uma informação verdadeira, tá? Que está presente no nosso dia a dia. Então, observando o conceito, agora, qual é o objetivo deste texto, né? A gente precisa entender para que, que ele serve. Lembra quando a gente falou dos outros gêneros textuais, sempre tinha um objetivo? Muito bem, a notícia também tem esse objetivo. E o objetivo da notícia é esse: informar. Informar as pessoas do que está acontecendo no dia a dia, tá? Muito bem. Agora, onde é que nós encontramos a notícia? Onde é que ela está? Bem, nós encontramos a notícia em jornais, nós encontramamos a notícia em revistas, nós encontramos a notícia em meios televisivos, quer dizer o quê? Quando você está lá na sua sala com a sua TV ligada e de repente começa um jornal, né? Pode ser um jornal local, um jornal que é de grande veiculação, ou seja, para todo o Brasil. Então você vai observar que eles vão noticiar, eles vão informar sobre alguma coisa que está acontecendo agora, atualmente, tá? Então são os jornais televisivos, né? Que veiculam, né? Nos meios televisivos. Aí nós temos também o rádio, né? Quem aqui não gosta de ouvir o rádio? Certo? Você liga o som, ou liga o rádio do carro e lá está também algumas informações sendo repassadas, tá certo? Então o rádio também é um meio de comunicação onde as notícias são veiculadas, né? A gente ouve as notícias. E também a gente pode encontrar na internet, né? É eu posso dizer assim, é um lugar muito mais agora próximo de nós, né? Você com o celular, você pode acessar as notícias pela internet, e aí ela está muito mais agora próximo, né? Com essa possibilidade, né? Dos meios de comunicação de uma forma geral, a internet está aí atualmente como o mais acessado, né? Você, por exemplo, no Facebook também pode ter uma notícia, no Instagram também pode ter uma notícia, né? Então você pode observar e acessar aí pelo seu celular, no computador e observar as notícias que estão sendo veiculadas, né? Mas cuidado, né? Nós vamos falar sobre esses cuidados mais tarde. Bem, do que se trata esse tipo de texto, né? A gente tem que entender do que se trata. Então vamos lá. Primeiro, a notícia, ela sempre vai tratar de um tema atual ou algum acontecimento real, tá? Que a gente vai conhecer, saber do que está acontecendo. Pode ser local ou não, tá? Pode ser que esteja acontecendo no Brasil, em outros lugares no Brasil, e pode ser que esteja acontecendo, por exemplo, aqui em Parnaíba, tá? E aí? Então vamos lá. Quais então as características que o texto notícia apresenta? Nós vamos entender agora como é que eu vou começar a identificar esse tipo de texto e fazer a diferença dos outros textos que nós já estudamos. Por exemplo, fábula, bilhete. Qual foi o outro gênero que nós estudamos, né? Nós estudamos carta. Então, a gente vai agora entender quais são essas características para a gente poder fazer a diferença desses textos. Para quando esse texto cair sobre aqui na sua atividade ou numa provinha, você saber como identificar, tá certo? Por isso que a gente tem que entender as características. A primeira delas é esse daí, ó, texto de cunho informativo. Ou seja, o objetivo que a gente viu lá no início, que é informar, é esse então o único objetivo e que deve ser levado em consideração, né? Que é informar. Ele só tem isso, só pode ser isso, tá?
informar. Depois, eles são relativamente curtos, tá? Os textos notícia, né? A notícia, ela é geralmente curto, tá? É curta, né? E veiculadas no meio de comunicação. Por que curta? Porque a notícia, ela tem que ser noticiada e as pessoas que vão ou ler, né? Ou ler num jornal, ou numa revista, ou mesmo num jornal televisivo, ela tem que estar prestando atenção. E se for muito longo, mas muito longo, vai perdendo, né? As pessoas vão perdendo a atenção. Por isso que geralmente eles são assim relativamente curtos, tá? Bem, a linguagem, ela é formal. Não é uma linguagem que a gente fala assim com um amigo da gente, tá? Não, não pode ser essa linguagem, tá? Mas ela tem que ser clara. As pessoas têm que entender o que que a notícia quer informar, tá? Por isso que ela é objetiva, ela vai direto ao ponto, aonde ela quer chegar. Textos com título. Toda notícia, gente, ela tem título, tá? Por que que ela tem título? Para a gente saber do que se trata. E é através do título que também chama a atenção do leitor ou de quem vai ver um jornal televisivo, por exemplo, né? O apresentador do jornal, ele fala a manchete da notícia que você vai ver depois dos comerciais, por exemplo, né? Então você fica atento e curioso. Então o título tem que ter em todas as notícias, tá? Nesse tipo de texto. Depois, né? É lógico, como nós estamos tratando de notícia, os fatos são reais, atuais e cotidiano, ou seja, do nosso dia a dia, tá certo? As notícias têm essa característica, tá? De ser real, de estar relacionada com a verdade, tá? É importante isso. Bem, elas podem apresentar fotos ou não. Se for numa revista, a notícia ela pode estar sendo colocada e para melhor chamar a atenção do leitor, eles colocam fotos, tá? Sobre o que está sendo noticiado. Se for um jornal televisivo que vai passar na televisão, eles filmam lá o local, a pessoa que está sendo lá né, dentro, que está dentro dessa notícia, para que você saiba do que está acontecendo, né? Isso se torna muito melhor até para entender, tá? Então as fotos ilustram, né, as notícias, tá? Muito bem, então vocês viram aí as características que tem esse texto, tá? Esse gênero textual. E a sétima e última aí, nós temos o texto é descritivo ou narrativo. Ou seja, eu posso estar narrando, né, contando o que foi, o que aconteceu, com os seus detalhes, né, ou descrever algo que seja importante ser noticiado, tá certo? Descrever é contar como é tudo, como tudo aconteceu, né, detalhando, se for assim, uma notícia muito, mas muito assim, impactante, né? Eles vão detalhando bem detalhado para que a pessoa entenda realmente o que foi que aconteceu. Agora, além dessas características que são importantes a gente localizar nesses textos, elas também, né, as notícias têm os seus elementos, tá? Que a gente vai ver depois numa das notícias que eu coloquei para vocês. Então vamos lá. Primeiro, nós temos a manchete, o título principal, né? A frase. Então nós temos aqui, ó, a manchete, o título principal, né? A frase curta para atrair o leitor. Lembra quando eu falei, né? A manchete, o título tem que trazer, né? Tem que ser bem feito, bem colocado, para poder chamar a atenção de quem vai ler a notícia, ou ouvir, ou ver, né, na questão da televisão, tá? Além do título principal, nós temos aqui o subtítulo, ó. O subtítulo, ele complementa o título, né?
Ele fala mais um pouquinho sobre o que vai ser essa notícia. E tem também aqui o que a gente chama de lead. O que é lead? É a introdução, né? Vai responder algumas perguntas. Que perguntas são essas, professoras? Professora, por exemplo, o que aconteceu? Com quem? Quando? Onde? Como? Por quê? Então, essas são as perguntas que na introdução, que é geralmente no primeiro parágrafo, vai responder, né? Algumas das nossas questões aqui, tá? No primeiro parágrafo é que vai ser dita essas respostas aqui a essas questões, tá? O que, quem, quando, né? Pra gente poder entender, tá? Ah, aconteceu algo em algum lugar, mas o que foi? Quem é que estava? Como foi? Se eu não tenho essas respostas, aí fica difícil eu entender a notícia, né? Por isso que tem que ter muito cuidado. E aí nós temos o corpo do texto, né? Que é o detalhamento dos fatos, do que realmente aconteceu, tá? O corpo do texto, que é aí, né? Você vai observar e tirar suas conclusões a respeito desta notícia. Eu trouxe um exemplo para vocês, tá? Um exemplo interessante. Olha só. A notícia é essa, ó. Crianças surdas recebem ajuda de cães guia na Grã-Bretanha, tá? Grã-Bretanha é uma ilha, né? Onde está a Inglaterra e outros países lá. Muito bem. Então, o que que fala aqui? Uma instituição de caridade britânica iniciou um projeto piloto para fornecer cães guia para crianças com problemas de audição. Então ela vai aqui e começa. A notícia está aqui, o corpo da notícia. Ó. No último ano, a instituição Cães Guia para Surdos deu 12 destes cães para crianças, né? Uma delas foi James Cheung, um menino de 11 anos com dificuldades de audição. O cão de James é o labrador Kurt, que o alerta quando ele precisa acordar de manhã, quando sua mãe o chama e em situações de perigo, como quando um alarme de incêndio dispara. Kurt foi treinado para responder a certos sons e ordens. Segundo a família de James, seu comportamento mudou após a chegada do animal. Ele está mais independente e confiante e desenvolveu um ótimo relacionamento com o cão. Olha só que legal, não é? Como pode aí, ó, o animal ajudando as crianças, né, a poder ser um pouco mais, né, independente, né? Então vamos ver aqui, ó, algumas coisas que a gente já falou ali atrás sobre as características desse texto. Então vamos ver aqui, ó. Aí onde eu coloquei a seta está o título, tá certo? O título do texto, ó, tá? Crianças surdas recebem ajuda de cães guias na Grã-Bretanha. Essa parte aqui que eu estou agora mostrando, tá? Seria aqui o subtítulo, tá bom? Essa parte aqui, ó, tá? Bem, e agora aqui, ó, essa parte que eu acabei de ler para vocês seria então o texto informativo, ou seja, o corpo da notícia, tá certo? Muito bem. Aí, ó, nós estamos vendo a foto, né, do garotinho aqui de 11 anos, né, que tem o seu labrador que o ajuda, né? Ele é uma criança com deficiência auditiva, então isso está ajudando a ele, né, a se movimentar melhor e estar sempre com algumas intenções, né? Ou seja, assim, de fuga, se caso precisar, o animal vai ajudar, né? No caso, como a mãe dele coloca aí, né? Quando há incêndio, por exemplo, né? Então, aí o cachorro vai ajudar a ele a sair dessa situação aqui de perigo, né? A intenção do cão é fazer isso, é fazer com que a criança saia do perigo. Então, por isso, eles são treinados a fazer esse tipo aí de ação.
tá? Então aí nós temos a foto da criança com o seu cachorro, ok? Pode ter a foto ou não, mas a foto, ela ilustra melhor a notícia. Então a gente fica observando, né? A gente observa, vê quem é a criança, o cachorro, não é? E se fosse filmado, né, seria filmado ele lá no ambiente onde ele vive, né, mostrando as ações que o cachorro faz juntamente com ele, né, para livrá-lo, né, desses momentos de perigo. Aí, onde é que isso aqui foi veiculado? Olha só, né, porque a notícia ela precisa de um meio de comunicação para veicular, certo? E nós temos aqui, ó. Foi veiculado na internet, tá? Tá aqui, ó, o site www.bbc.com/cães-guias-surdos, tá? Esse acesso aí foi feito em 19 de maio de 2014, ok? É, não é uma notícia nova, mas eu trouxe para ilustrar para vocês o que é uma notícia, tá certo? Porque a notícia, ela tem características, né? E tem que ser ligada à questão do atual, né? Da coisa que acontece agora. Por quê? Porque a gente precisa ter muita agora e muita atenção em algumas notícias que não são verdadeiras, tá? E a gente precisa evitar ao máximo propagar esse tipo de notícia. Então, o que são essas notícias, né? É o que a gente chama de fake news, né? Que traduzindo aqui para o nosso bom português, notícias falsas, tá? Essas notícias falsas não devem ser propagadas, tá? Por quê? Isso pode gerar consequências muito piores para quem está envolvido nesta notícia falsa. Tá? Então a gente deve evitar ao máximo, né? Agora, com a popularização dos meios de comunicação, né, que foi facilitado, né, e que ganhou forma, tá? O fake news ganhou essa forma, né? Empregando as notícias fraudulentas, né, que circulam nas mídias sociais e na internet, o conceito, né, esse conceito de fake news, ele foi aplicado principalmente aos portais de comunicação online, né? Como redes sociais, sites e blogs, que são plataformas de fácil acesso. Ou seja, você pega o seu celular, eu vou lá, acesso essa plataforma, né? E aí tá lá uma notícia que tá lá como verdadeira, mas não é. E aí você olha uma notícia assim, aí você vai e passa para outros, entendeu? E isso não deve ser feito. Mas a gente vai entender como evitar essas notícias falsas, tá bom? Então vamos ver aí, como é que a gente pode escapar dessas notícias falsas? Olhem só, né? Eu trouxe aqui. Por exemplo, para se proteger contra as fake news, verifique sempre as informações recebidas e certifique-se da veracidade, ou seja, se elas são verdadeiras, né? Antes de compartilhar. Na dúvida, não compartilhe, tá? Eu tenho que saber quem foi que falou, qual foi a fonte. Ela é uma fonte segura? O que é uma fonte segura? É aquela fonte em que você vai confiar, tá certo? Então, aqui, ó, diga não aos fake news, né? Às notícias falsas, né? Não compartilhe, cheque o site de origem, pesquise a informação em vários outros, se estão dizendo a mesma coisa, avise as pessoas que compartilhou, denuncie a publicação e assim você vai evitar as notícias falsas, tá? Fake news causa confusão, transtornos, prejuízo e é crime, tá certo? Bem, que tal produzir uma notícia, né? Vamos lá? Você pode fazer a notícia vendo os elementos que nós já falamos sobre a notícia, né? Escolha um assunto, um tema, um acontecimento importante,
um ocorrido recentemente, né? Crie um roteiro para responder aquelas questões, lembra? Quem, o que, onde, quando, como, porquê, tá? Crie um título que estimule a criatividade, ou seja, que a curiosidade, na verdade. Com base nas suas respostas do seu roteiro, crie um parágrafo, né, de introdução e detalhe os fatos da notícia no corpo do texto, tá? E aí você vai ter a notícia pronta, né? Mas não esqueça de escrever quem fez a notícia, a data e o local onde ele foi publicado, né? Se foi no jornalzinho da sua escola, né? Se foi você que fez, quando fez, e aí você está dando aí o nome à sua notícia, ok? Então, hoje nós vimos o quanto é importante esse gênero textual na vida da gente. Então, vendo as características, vendo o que é de importante noticiar, faça, mas faça com responsabilidade, tá? Não compartilhe nunca falsas notícias, ou seja, até mesmo no WhatsApp, ok? Então, conto com vocês e até a próxima aula. Tchau!